Mano, é a skin dos meus sonhos. Primeiro que eu sou apaixonado por Dragon Lore. E, mano, ter uma Dragon Lore com um float espetacular. Nem tanto por ser a top 1 do mundo, porque eu nem, tipo, ligo pra isso. Porém, por ter uma marca, por ter 1337 no float e 1337, tá no nome aí do meu canal. E o meu canal, pô, representa muito pra mim. Meu canal representa tudo que eu conquistei. Meu canal representa a minha vida. Então, mano, seria gratificante ter essa Dragon Lore. Obviamente que é quase impossível. Eu dificilmente darei 14 mil dólares por essa skin. Não vale a pena, na minha opinião. Até porque eu teria que me desfazer de muita skin que eu não gostaria. Então, não, rapaziada. A chance de eu pegar essa Dragon Lore pra mim, quase zero. Mas sempre teve uma Dragon Lore que é única no mundo e que é o meu sonho de consumo. É o meu sonho de consumo e eu vou explicar o porquê. Rapaziada, a WP Dragon Lore dos meus sonhos era top 1 mundial. Ah, mas cachorro, porque é a top 1 mundial? Porque é a com o melhor float do mundo? Não, mano, não é por isso. Mas é porque o float dela é muito especial. Deem um ligue nesse float, guys. 0.0000133. A Dragon Lore com o melhor float do mundo possuía esse float. Além de 4 zeros depois do ponto, terminava em 1337, meu parceiro. E eu confesso que eu perdi oportunidades. A primeira oportunidade que eu perdi foi quando eu tive a oportunidade de comprar essa WP por mais ou menos 15 mil dólares. Isso há um ano atrás, cara. Um ano atrás, quando o Frank Furda, que era o dono dessa WP, me aceitou na Steam. E aí eu falei com ele e, tipo, ele não tinha nenhuma proposta definida. Mas na época ele havia dito que alguém já tinha oferecido um iBuyPower pela WP. E o iBuyPower na época tava tipo 10 mil dólares, então é bem capaz que na época, se eu tivesse oferecido 15 mil dólares, ele aceitasse. Não fiz isso, e a última vez que eu falei com ele, alguns meses atrás, poucos meses atrás, ele me cobrou 42 mil dólares, né? Na verdade, ele usou o termo buyout, que é tipo o valor que eu tenho que pagar pra ele me liberar na hora da WP. Não quis, pô, 42 mil dólares é muita grana, guys. Mas ele tweetou aqui que vendeu por 30 mil dólares. Tipo assim, vou explicar. Havia anunciado por 42 mil dólares, o cara fez uma oferta de 30 mil e ele aceitou. E obviamente esse cara que pagou 30 mil agora, mano, não vai liberado. É, rapaziada, aconteceu. E, mano, pra ser bem sincero, eu não sei nem como gravar esse vídeo, eu não sei nem o que eu vou falar nesse vídeo, eu vou apenas conversar com vocês, porque é uma conquista nossa, vai estar no meu inventário, é uma WP minha que eu vou jogar, que eu vou usar, mas é injusto eu dizer que essa WP não é nossa, porque sem vocês não teria conquistado isso. E vocês acompanharam todo o processo até eu chegar nessa conquista que eu acreditei que era impossível, né? Logo eu que sempre falei pra todos vocês nunca desistirem de nenhum sonho, que até o sonho mais impossível era sim possível. Até eu que sempre, né, repeti isso várias vezes, não acreditava no meu sonho e do nada aconteceu. Não foi planejado, eu não fui atrás, a oportunidade surgiu e eu peguei da melhor maneira possível, não hesitei. Cara, eu não fui atrás e surgiu aquela oportunidade, eu vi que era algo de Deus, mano. A WP que eu acredito que quando ela foi feita no CS, né, quando o cara lá fez o contrato de troca e saiu o SWP com esse float, eu acho que ela já foi feita pra um dia chegar até em mim. Não é possível, cara, não é possível eu que há mais de 4 anos digo toda semana que Dragon Lore, que a skin para a WP Dragon Lore é a minha predileta, é a que eu mais amo, que se eu pudesse ter uma skin no inventário, eu teria uma Dragon Lore. Cara, quantas vezes eu repeti isso? Quantas vezes vocês me escutaram falando isso? E agora eu consegui a melhor do mundo, que por coincidência ou não, o float, né, tem ali 1337. Sim, rapaziada, eu consegui a Dragon Lore com o melhor float do mundo, float 0.0000137. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Para quem não me conhece, eu me chamo Rian e hoje eu irei falar como eu consegui essa Dragon Lore que até alguns meses atrás eu achei que, infelizmente, eu nunca teria. É, rapaz.
rapaziada, conseguimos, mano. Eu tenho a Dragon Lore Top 1 Mundial aqui no canal. Eu já falei muito sobre ela, já postei 2 vídeos apenas falando sobre ela. E como vocês viram aí no começo desse vídeo, eu nunca acreditei que a teria em meu inventário. Mas aconteceu, mano. Eu tô muito feliz, muito, muito feliz em trazer essa notícia pra vocês. Vou explicar exatamente tudo o que aconteceu, cara. Tudo o que aconteceu. Eu não acredito que essa Dragon Lore é minha, cara. Ainda não caiu a ficha, mano. Ainda não caiu a ficha. E as únicas pessoas que sabem disso, né? As poucas pessoas que sabem disso me falaram que, mano, essa WP tinha que ser minha. Todo mundo achava que essa WP tinha que ser minha. Pela paixão que eu tenho, né? Pela Dragon Lore. E pelos números, né? Que tem no Float 1337, meu amigo. Ah, na moral, mano. Desculpa, não tô entendendo nada, literalmente. Enfim, rapaziada, vamos lá. Eu descobri essa skin em 2019, novembro de 2019, né? Porque eu fiz até um vídeo aqui no canal. E antes de gravar o vídeo, eu fui atrás de adicionar o dono da skin até então, que era o Frank Furda, um cara que coleciona skins com floats baixíssimos. E foi esse cara que tinha craftado essa Dragon Lore, né? Ele que craftou essa Dragon Lore com esse float insano. E aí, mano, na época, eu fui conversar com ele e ele me disse que a melhor proposta até então tinha sido de um iBuyPower pela skin. Na época, o iBuyPower estava avaliado em 13 mil dólares, que era muito pra mim, mano. Olha, até novembro de 2019, eu não gastava dinheiro com skins. Eu apenas trocava. Eu não tirava um real que seja do meu bolso pra gastar em skins. Eu não tava a fim de me desfazer do inventário que eu tinha, né? Na época, o inventário valia aí, sei lá, uns 30 mil dólares. Eu não tava a fim de pegar metade do meu inventário e dar naquela Dragon Lore. Enfim, deixei passar. E aí, depois de um tempo, eu voltei, né, atrás do Frank Furda. Na época que eu comecei a gastar dinheiro com skins. Na época que eu, né, melhorei minhas condições, graças ao canal, graças a vocês, graças ao meu trabalho. Eu melhorei minhas condições, comecei a investir em skins. Aí eu chamei o Frank Furda e, assim, eu tava esperando que ele, sei lá, me cobrasse uns 20 mil dólares, no máximo, estourando. E aí ele me cobrou fucking 42 mil dólares. Na real, ele não me cobrou. Ele disse que era o BO, né, o buyout, ou seja, a grana que eu tinha que dar pra ele me liberar sem conversa, mas eu nem busquei negociar. Rapaziada, 42 mil dólares dá mais de 200 mil reais. É mais de 300 reais. Não passava pela minha cabeça, eu fiquei muito chateado, tá ligado? Muito chateado. E ali, eu tive a certeza que eu jamais teria essa skin. A não ser que algum fã milionário tivesse, sei lá, a loucura de comprar e me doar. Mas, não, isso não aconteceria. O que aconteceu foi que em outubro de 2020, ou seja, quase um ano depois, um brasileiro comprou essa skin. E o brasileiro que comprou chama-se Mike, peço perdão aí, eu não sei a pronúncia correta. É um empresário brasileiro. Bem, a skin estava anunciada num site por 42 mil dólares e o Mike fez uma oferta pelo próprio site ofertando 30 mil dólares. E o Frank Furda, o dono até então da skin, aceitou na hora. E aí a Dragon Lore foi vendida por 30 mil dólares. Quando isso aconteceu, faremos a conversão aqui. Dólar, outubro, 2020. 5,64. Totaliza aí quase 170 mil, rapaziada. O cara gastou 170 mil. Assim que aconteceu, eu não tinha certeza, né, que havia sido um brasileiro que tinha comprado a skin. Eu já tinha escutado falar, mas eu nem acreditei, pra ser sincero. E alguns meses atrás, eu jogando com um mano aí chamado Gacela, ele me contou, né, que era, assim, um brasileiro. Ele até disse que o brasileiro queria me adicionar e tudo mais. Aí eu adicionei o mano. E aí eu fui conversando com ele, tá ligado? Adicionei ele no WhatsApp, mas juro por tudo, rapaziada, zero na intenção de comprar a skin. Até porque eu lembro que quando ele pegou a Dragon Lore, vazaram algumas conversas dele dizendo que ele não iria vender. Que ele não iria vender por nada. Mas, contudo, todavia, entretanto, do nada, mano. Do nada, ele me chama no WhatsApp querendo vender a skin, meio que na urgência, né? Ele teve um problema lá. Em respeito a ele, eu não entrarei nesse assunto, mas ele teve um problema, nada sério, tá ligado? Nada sério, mas que naquele momento seria interessante pra ele conseguir vender a skin. E já que ele tinha esse meu contato próximo no WhatsApp, ele me chamou. Cara, vocês precisam ter em mente que o mano que comprou essa skin, ele não é um super colecionador, ele não é alguém muito conhecido na comunidade. Não, mano, na real, essa Dragon Lore, até então, era a única skin
skin super high tier do seu inventário. Ele tem ali uma Raul Minimalware, uma Fire Serpent, tá ligado? Umas faquinhas legais, mas assim, de da hora mesmo, de nível Tier 1 no mundo das skins, só a Dragon Lore, tá ligado? Enfim, não sei se porque ele não tem muito contato, ele decidiu me chamar. E já que ele tava, entre aspas, na urgência pra vender, consegui negociar um valor muito bom. Ele não saiu perdendo, mas eu também não quis deixar passar essa oportunidade. Posso falar o valor pra vocês, visto que ele é anônimo na internet. Fechamos em $35 mil, rapaziada. Ele esperava sim ter lucrado mais com o tempo, mas não saiu perdendo. Eu consegui comprar essa skin e abati, né, o valor dela vendendo outras que eu tinha escondido no meu inventário. E eu tô muito feliz, mano. Sério, eu tô muito feliz porque aconteceu, tá ligado? Simplesmente aconteceu algo que eu jamais pensei que seria possível. Isso aconteceu no dia 21 de janeiro. A proposta chegou até mim às 16 horas e 33 minutos. Fiz um pagamento em cash. E agora, com muita propriedade, não que eu não tivesse antes, mas agora com muito mais propriedade, eu digo pra vocês: nunca, jamais desistam dos seus sonhos. Bate da mesa, se eu for da fuga, chama a Vanessa. Os cana revira de ponta cabeça. Não pega nada porque não é besta. Tem uma Uzi que me espera quando tá com sede. Ela ama, me chupa na jacuzzi ou na Mercedes. Cê sangue, estúdio com meus negas, só sossego. No interlúdio é nítido que eu sei fazer dinheiro. Eu brilho, ninguém nunca vai ofuscar. Vi muitos querendo me derrubar. Nasci predestinado a ganhar. Foco é ficar rico e nunca mais tem parar. Tem de fazer dinheiro. Pego o back, faço isqueiro. Vários corpos na poeira. Tô chapado o dia inteiro. Rolê de gangue na van. Ligo com meu plug dance. Faz o corre da maçã. Invejoso é que eu carrego esse peso, nego. Te fazer dinheiro. São várias noites sem dormir. Eu conto o tempo inteiro. Tirei meus manos do bueiro. Peguei os meus parceiros. Tudo foi. E rapaziada, em comemoração, obviamente, não poderia deixar vocês sem nenhum sorteio. Só lembrando, rapidinho, lá no meu Instagram, @cachorro1337, tá rolando o sorteio de uma AWP Medusa de R$8 mil em parceria com o VSM e o Saulo. É fácil participar, mano, tem que seguir meu perfil, dar like no post, seguir também o VSM e o Saulo. E no meu post ainda, né, além do like, você tem que responder marcando 3 amigos. Quanto mais amigos, maior a sua chance de participar, porém por comentário 3. Então, marca 3, depois comenta outra vez marcando outros 3, e é isso, rapaziada. Tem que tentar. Vai que daqui a alguns dias você recebe uma notificação aí sabendo que ganhou uma Medusa. E guys, eu tenho essa luva que eu ganhei nas caixas da Valve, uma Scarlet Shamak, uma luva de quase R$4 mil. Vamos fazer o seguinte: se esse vídeo ultrapassar 20 mil likes em 24 horas, eu mando essa luva pra vocês. Eu sorteio pra vocês. Sorteio de graça, mano. Você não vai ter que depositar em lugar nenhum, fazer nada. Só de ser inscrito no canal e deixar o like no vídeo, você já vai participar do sorteio. Já tira uma print da tela, desse vídeo aqui, pode ser do celular, do PC, tanto faz, mano. Pega a print, manda pra mim lá no Insta, já me segue. 20 mil likes, 24 mil horas, eu vou escolher alguém aleatório que mandou a print e vou enviar essa luva. Safe. E ó, guys, muito obrigado mais uma vez. Eu não tô acreditando, mano. Na moral, eu não tô acreditando que eu tô com essa Dragon Lore. Temos a Dragon Lore Top Mundial. Ah, o Sparkles, que é um youtuber gringo que tem feito uma série onde ele cria skins Top Mundial. Então, por meio de contrato de troca, ele criou a Fire Serpent, Factory, Star Trek Top Mundial, a Glock Fade, acho que ele fez a Gangner também. Ele disse que fará a Dragon Lore Top Mundial. É algo difícil, é algo que vai custar muita grana pra ele, mas não é algo impossível. Porém, quando eu negociei com o Mine, que eu já sabia disso, isso até me ajudou a bater um pouco o preço da Dragon Lore. Independente se ela um dia se tornar top 2, eu de verdade não tô nem aí. Porque assim como eu disse em 2019, o que importa mesmo pra mim, além dos diversos zeros no float, é o 1337 logo após o último zero. É isso, rapaziada. Valeu. Se inscreva no canal, deixa o like no vídeo. Eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou. Hey, shorty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shorty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life.